tem várias pessoas que não viram o filme e já dizem que ele é um filme que é baseado em teoria da conspiração, quando a gente sabe que existe o tráfico humano, o tráfico de criança, e ele é intenso, e as pessoas, por que as pessoas preferem acreditar nessa mentira? Yeah, you got Yeah, it. why do they want conspiracy theories instead? Yeah. The same thing happened with Uncle Tom's Cabin. A mesma coisa Eu imagino aconteceu que sim. naquela Yeah, época. they would say, she's never been to a plantation. Falou, ela nunca esteve na região. And she hadn't been to a plantation. She Ela had seen nunca slavery, esteve but she lá. hadn't been to a plantation. But she was writing about a plantation. They're like, she can't write about this. Ela estava falando sobre a região, mas ela nunca esteve lá. Então ela não pode falar sobre. Or Ela they nunca would- esteve ali na escravidão. Or they would look at her other books Ou estava olhando outros livros and say, dela. look at what she wrote here. That's not. Olha só o que ela escreveu aqui, não tem nada a ver com o que ela está falando agora. Like they were attacking her all the time. Ela estava atacando ela o tempo todo. But a it mesma was coisa. great about some of those labels or attacks of conspiracy theories. Sometimes the attack will be as a front news, and at the bottom it will be like, they rescue 14 kids. That's And right. It was like under. Né, o headline falando isso e depois embaixo pequenininho. Fala, Falou, teoria eles da conspiração e depois tem resgataram, tantas crianças resgataram resgatadas. 14 pessoas. Então, isso que eu não entendo, é uma verdade, todo mundo Is sabe that disso, true e porque about tem it? esse why discurso de que, He não, has gente, this não é bem assim. speaking is not about that. It's not actually like that, about the traffic. Why do you think? Why is that happening? It's a mystery, É um mistério. because the way I found out about it, A maneira que eu encontrei, It was que eu on- conheci, it was on one of the main networks foi uma das TVs, a principal TV, that participated in continuing with those labels. que continua em participar. Like the way I found about this subject Onde eu matter encontrei is sobre it was essa in one of the temática. main networks, Foi uma das principais TVs. and later on, Que some saying of it's those a same conspiracy. networks that were saying it's É a mesma, mesma que estava falando, que denunciou fazendo sobre essa isso, e conspiração. depois falou que era teoria da So conspiração. it's just very curious, but just the other day they were doing an interview Foi and they muito were asking me curioso. about the conspiracy theories, and that day there was a news that they caught 100 pedophiles. It was a massive raid worldwide, and 74 of those pedophiles were in the United States. Wow. They had rescued 14 children. 2 FBI agents were killed, and they had like hours and hours of material with children's sexual exploitation. 100 pedófilos, quantas Set- crianças resgatadas? How many? 70 in the United States. 74, 74 agentes foram presos. and I think 2 FBI agents were killed Dois in the operation. FBI's, agentes da Não, FBI foram 74 mortos. crianças Mas- resgatadas. 74 child. No, 74 12 children. pedophiles. 74 pedophiles. 74 pedófilos foram. Isso nos Estados Unidos. Dois agentes da FBI foram mortos. And all of this happened while Sound of Freedom was in theaters, and the accusations were happening. E It was tudo just isso funny. estava acontecendo enquanto o Som da Liberdade Tava estava no nos cinema. cinemas e as acusações sendo They're feitas. saying the exact Eles estavam falando the exatamente same isso. channel, A the mesma same TV, week is a- saying this isn't real. Eles estão falando isso que não é real, uma teoria da conspiração. E isso é real. E está acontecendo todo esse movimento. I just tell them, you know, for me, when I started writing the screenplay, it was hard for me to believe it because it's so dark. Para mim foi muito complicado quando eu estava escrevendo esse roteiro. Era difícil de acreditar porque é uma escuridão muito forte. But at the same time, Mas ao mesmo tempo, they were on the news. I think Estava when I nas was writing, notícias. there was a pastor quando eu estava escrevendo, tinha um pastor that got caught in the border between Mexico and the U.S. que foi with, pego fronteira. na fronteira entre os Estados Unidos with e o the México, largest com, child maior, pornography collection com a maior coleção de pornografia that infantil Homeland Security had ever seen. que a imigração jamais viu. Where are all those children that are in the videos? Onde estavam todas essas crianças que estavam naqueles vídeos? Exato. Onde elas estavam? E That gave me
Isso me deu force to keep writing. Me deu a força para continuar Because for me it escrevendo. was hard also to believe. I understand why Porque people para mim it's foi hard muito to believe this difícil is happening. acreditar. E eu entendo porque é tão difícil Because it's acreditar. hard to conceive an adult É muito and a difícil 6-year-old in entender the same que room. adulto e uma criança de it's like 6 if- na mesma... It's It's like so if they evil. say 4 times uma 4 coisa is tão maldosa, né? É um That's a tão- very, it's a evil thing. so it's hard to But to be clear, to rasp. the movie doesn't show. no. Mas para deixar isso que- claro, o filme não mostra Ele- cenas. Exato. Yeah. One Seria- thing that is very important for the audience to know is we explore this movie is a cinematic odyssey into darkness, but the vehicle is a vehicle of hope. Uma It's an coisa inspirational film. uma coisa importante entender que a gente trabalha essa temática, mas o filme é o que vem trabalhando essa temática, mas é um filme que traz esperança Exato. e não ao It's- contrário. My goal was had to make a movie that the audience can digest, but not just digest, that actually can enjoy. O meu grande desafio era como que eu faço um filme que as pessoas aceitassem tudo, Entender. mas não só aceitassem, compreendessem, mas eles também gostassem de assistir. Yeah. So it is a film that when the movie ends, Então é um filme quando termina, it leaves you in a state of reflection, but towards to be inspired to want to be part of this very important social dialogue. And now has become an international dialogue. e aí a ideia é que deixa a pessoa com a vontade de participar desse movimento para começar a falar, ter Saber o que ela discussão. pode fazer. Yeah, and também. this E dialogue, esse é o movimento. E and esse this dialogue that diálogo, we having right now creates awareness. isso que a gente está fazendo aqui, falando sobre, vai criar visibilidade. So thank you Então, muito And obrigado. for, And this- for this- sharing the mic. This film Obrigado is so por good. compartilhar com a gente. I know you haven't been able to watch it yet because it Eu comes sei out que você tonight. ainda não conseguiu Vou assistir tentar hoje porque à é noite hoje. ou amanhã. Hoje né? à noite começa. É. But essa fim de semana começa. Mas esse final... But this gets better. Like I've seen this movie many times, and I would say the second já and the assisti esse third filme and the várias fourth time were vezes. better than the first time. Eu falei que a Because primeira, a it's- segunda, it's a terceira é melhor do que a masterfully primeira. crafted. Vamos It's só dar uma masterful. sinopse. Qual é a história do filme? Just give us a little synopsis. It's the story of a former U.S. federal agent É a história de um ex-policial federal who leaves everything. que viveu tudo. His wife, his children, Deixou tudo, a sua família, sua esposa, crianças, his home to go sua casa para ir to another country to para rescue children from para other um countries. outro país para resgatar crianças de outros países. Because as a U.S. agent, he could not do it, so he had to quit his job and do it alone. Porque como agente americano ele não podia fazer. Que tava Então fora ele teve da- que sair da corporação para fazer sozinho. Entendi. And for me, that is what grabbed me about his story, because I believe that children should not have a nationality. They should be the children of the world, and we should protect children as an international community. E foi aí que pegou para mim, porque para mim crianças não são tratadas pela nacionalidade. A gente tem que pela nacionalidade, né? O que a gente tem que fazer é olhar crianças como se fossem crianças do mundo. Exato. E não de uma nação Como- específica. Como algo ser protegido pelo mundo inteiro. Something that needs to be protected Just by like the we whole protect the world. whales. Assim É. como a gente protege as baleias, por exemplo. E o que a gente tem de números And what sobre do o we tráfico? have numbers about traffic? Eu não sei se foi no... So I want to say one thing Eu because quero falar um negócio. this is a movie. Esse é um filme. I myself, I'm not an E expert. eu não sou And I always like expert, to invite conhecedor. People, the audience, to do their own research. E eu gosto de chamar a audiência para fazer a Fazer sua a pesquisa. própria Because pesquisa. then they will understand. If you go E aí eles vão entender. online Se and você you vai just online. I know the numbers in the US Eu sei os números no because they're nos public. Estados Unidos The porque são FBI públicos. reports every year E o FBI hundreds of traz thousands of relatório children go todos missing. os dias. E In são the US, milhares e which milhares is de pessoas, centenas de milhares, crianças. which is centenas de the milhares. US is one of the safest countries in the world. Isso Now porque nos imagine Estados Unidos é uma das mais Mexico- seguras do mundo. Agora imagina no México. Brasil. yeah, so I Brasil. invite the people, the listeners, the audience Então eu to quero go convidar and do os... their own
os ouvintes, os que estão assistindo, que você vai e faça sua própria so pesquisa. they don't, oh, that's conspiracy. You can Então find não it yourself. fala, é Não uma precisa teoria da acreditar, é conspiração. só ir pesquisar. Yeah, if we give you a number, Se they'll a say gente it's dá wrong. número, eles vão falar, Yeah. é mentira, eles estão aumentando. Because they're hard to believe. They're so É big. difícil de acreditar, é muito grande. I'll tell you, the movies the claims made in the marketing Mas is o that there's pessoal fez uma 2 million children worldwide. São 2 milhões de crianças ao redor do mundo. And we got a phone call E a gente recebeu uma ligação from one of the men in Department of Homeland Security over this problem. de um homem que faz parte da fronteira ali, que cuida, né? Qual que é o nome da fronteira? Department of Homeland O Security. departamento de fronteira ali de... Tá fugindo o nome. Alfândega? É, como se fosse ali a Polícia Federal que cuida quem entra e sai. Fronteira. Da fronteira. And Como? they Homeland Security. Homeland Security, like the film, like the TV series Homeland. Yeah. And he told us, we asked, how are our numbers? Are we exaggerating? Quais são os nomes? The news is saying that we're lying. Os noticiários estão falando que a gente está falando mentira. And he said, no, you're falou, you're way low. Você está muito abaixo do que é a realidade. Yeah, he said it's much worse than Ele falou, anything in the film shows. É muito maior do que o filme mostra. E eu vi em algum lugar I saw somewhere. Que o tráfico infantil ele traffic dá mais lucro do que o de it's drogas. More lucro. It's more rental. It's bigger than Hollywood. It's bigger than Hollywood, but it gives more money than others trafficking, like drug trafficking. I'm not an expert, so I don't. Yeah, but it's. I mean, the concept of it's $150 billion a year. You can sell a kilo of cocaine one time, but a child you can sell 5 to 10 times a day. A ideia é que você pode vender 1 quilo de cocaína uma vez, mas uma criança você pode vender de 5 a 10 vezes por dia. That's strong. Yeah. Então, essa é uma preocupação que ele esclareceu para mim, que era isso. Eu tinha muito medo de assistir filme porque eu me impressiono fácil. Eu sei que é um tema muito pesado, mas ele está dizendo que não tem cenas mostrando abuso. Because it apparently was very strong topic. But you're saying there's not scenes that will show anything. This is a hero thriller movie. Não, essa aqui é um filme de heroísmo. It's like Taken, but in real life. É como se fosse um Taken, mas na resgate. But it's very important. It's é muito importante. The stylistic approach of the film. A maneira que o filme aborda. Meaning the visuals of the film. A parte visual dos filmes. I wanted to remind the audience that they're watching a movie. Eu quero que eles lembrem, que eles sejam lembrados que eles estão assistindo um filme constantemente. So it has all the elements and the magic of cinema. Então tem todos os elementos e a mágica do cinema. And my goal was, I knew I could do a film that people could watch if it felt more like a Broadway show. E eu sabia que eu conseguiria fazer um filme que seria mais parecido com um show de Broadway. So the audience feels safe watching this. Então a audiência se sinta segura para assistir um filme desse. So we translated that into the cinematic language, and that's how we were able to create this film that audiences can enjoy. Então a gente transferiu isso para uma linguagem cinematográfica para que a audiência possa realmente aproveitar o filme. It's with the audience ratings on Rotten Tomatoes. Com a classificação indicativa, a classificação do público, né, do Rotten Tomatoes. The audience rating is the highest rated blockbuster in history. É a maior classificação da história. De blockbuster. Yeah, it's very enjoyable to watch. It's not muito bom, é muito every gostoso parent de assistir. and every teenager Todo in Brazil should go watch this movie. Pais no Brasil tem que assistir esse filme. It's 13 and over, so people have taken the whole families to see the film. It's a movie you can enjoy with the family. Classificação 14 ou mais. 14 então todo mundo pode assistir. It's 14 or older. 14 here.